E depois de muitos anos de segredo, a guardiã do livro se transforma em um dragão de penas. O que, que isso quer dizer? Me dá esse livro agora. Por quê? Não pode mexer nesse livro. Sai daqui agora. A gente transformou ela numa galinha. A gente não leu isso agora? Foi? O que a gente vai fazer? A chave. Vamos voltar aqui à noite. E o assistente da guardiã se verá no lugar das letras de um livro. Nossa, um novo mistério. Vamos embora daqui? Vamos isso para. E a pessoa que lhe acompanhara traíra a sua confiança e um erro do passado pode mudar o futuro para sempre. Me dá esse livro.
você fez isso? E as amigas fizeram as pazes. Por que você está escrevendo? Normal. O que, que eu tô fazendo, cara? Eu não posso fazer isso. E a bibliotecária também voltou ao normal. Voltou ao normal. O que tá acontecendo aqui? Estão escrevendo nos livros? Vocês sabem que não podem escrever em livros. Dá esse livro agora. Desculpa. Ai. Thank you.